Oi. Lá só se der empate, eu pego só os pênaltis. Não sei que atrás, né? Só um. Só que lá os caras é tudo. Final do ano vai ser uma final em cima do outro. É, o cara vai ter que brigar pra ver quem vai gravar quem. Joga. Brigar não, né? Disputar. Vamos lá, pessoal. Vamos lá,
Opa! Beijinho! Se virava. Vai. Vamos. Vai, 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 vai
Volta daquele ali. Vamos, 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 vamos,
O time de lá também veio bom também. Esses caras que tá jogando aí, tudo é time de lá. Bora, alemão, tá na hora. Vem, alemão, vem, alemão. O time de você, o time deles agora que tá em campo, o único que não joga a liga é o 88. Ah, o 9. O 9 e o 10 lá. É, não é time de pelado. O 10 brinca muito, né? Na hora do jogo ele brinca assim também. Ele joga assim, mas ele. Geralmente ele não. Tem de vocês não é forte, eu nunca tinha visto time de vocês, né? Bola. É porque eu parei de gravar lá. Vamos primeiro lá na sala da série. Pode ser. Ele joga a primeira divisão também, ó. É uns cabos que jogam um bocado de lugar aí. O único que entrou aí é Rafael. É, Rafael? O único que entrou no time aí é tu. Ei, irmão, eu tô com umas dor aqui, ó. Tu sente, não? Parece que tá esticando, velho. Tem hora que coça. Tem hora que coça. Pedro Ivo disse que é porque o músculo tá esticando. Aqueles pulos lá, fazia dois anos, um ano que eu não fazia nada. Ainda tá faltando um jogador dele lá. Eu acho que ele tá machucado. Eu acho que ele tá jogando lá mais não, tá? Ele tá jogando lá ainda? Eu acho que é. Um grandão, né? Meio gordinho. É, um alto. O alto chuta bem. E aí, tem uns dribles secos assim, que nem o 10 de vocês assim. Ele para a bola, os caras passam direto. Opa! Nada, foi nada. Mas pode ser com qualquer time. Torcida ali, ó. Quando o meu menino jogar na escola inteira, jogo, porque as mães aí, as mães torcia mais que os pais, pô. Nunca vi jogar daquele não. Quem é que tá no grupo de vocês lá? Não é o Domi, não, né? Tabajara, Domi. O Domi tá também? Oh, o Domi perdeu pra vocês, foi? A gente jogou ainda não. É Tabajara, Domi. Santo Cristo Redentor. O Inter desistiu. O Internacional? É, São Costa e Silva. Poxa, abandonou? Internacional não, Inter FC. Poxa, não teve um jogo. Ah, rapaz, por isso que eu vi um WO. Não foi contra o Domo? Foi contra o Domo, foi? A gente pegou esse. Era um time de boizinho, pô.
A entrada de 18 a 12. O Dom é bom, pô. O Dom é bom e o goleiro dele pra fazer um goleiro é difícil. Esse bicho agarra demais. O goleiro da gente também não, Milton. E tá jogando um pra um? É, ele mesmo. Que Maria. Aquele bicho agarra demais, pô. É, nosso goleiro. Tem três copos aí, meus amigos, qual o preço? Que é difícil, pô. Pode ir. Não é porque tem que passar aqui. Que estão na lateral. Tem dois, que é isso aí? Vai,
Boa, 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 Wesley. Puxa ele, a marcação dele, pô. Ei, ó, que é teu! Bora! Bora, porra! Bora! Ah, pro caralho! Bora, porra! Bora! Valeu, Nelly! Vai, Nelly! A bola bora, bora, bora! Dele, mano, bora, bora! Não, pô, eu peço, mas é difícil, pô. Depois de uns 4 jogos, o cara fica automático. Bora! Bora, Ed.
Tá 2x2, né? É tudo aqui, tá cruzado? Boa! Pega a cabo novo, primeiro bote. Puta que pariu! Bora atacar, bora atacar! Fecha o passo, né? É. Laca 9! Puta que pariu! Boa, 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 boa! Boa, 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 Jay! Boa, Jay! Joga! Lera é teu, né, Gui? Cadê seu aí, né? Fechei, porra! Não, tá certo! Boa, boa! É teu! Dá pra ver, sério! Volta! Boa, Neve! Calma! Bora, Alemão, bora, Alemão. Morga não, caralho, marca. Aqui o teu, 10, ó. Recebendo. Droga. É, troca com a linha, neguinho. Fica de fixo. Fica de fixo. Tá ali, ó. Tá ali, tem que ir atrás. Ei! Mano! Ei! Calma! Ganha a bola de ganho, vai! Canove, vai levar de novo, Canove! Vai, velho! Boa! Valeu, bora! Cada um com o seu! Ó, descendo aqui! Nossa. Esse 10 aí é café! Você vai chover? Tá chovendo já! Bora, Vinícius, caralho! Vira, Alemão!
Boa, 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 tá bom, isso aí mesmo. Leva a tapa e sai. Piteira! Oi, oi, oi. Eu queria que a alemão viesse. Eu vou com tudo agora. Vai, vai. Chegou a hora, Fleminho! É nosso, hein? Tá na cara dele, irmão! Ei, professor! Ô, professor! Avisa aí, quantos anos? Vem a bola dele, vem a bola dele! Vai tudo, vai tudo! Agora é nossa! Bora, João! Não espera não, João! Olha isso, vai pra ele, vai pra ele! Boa, Rafa! Boa, Peter! Boa! Bora, Rafael! Bora, Rafael! Atrás! Opa! Boa! Sobrou! Valeu, João! Caralho! Vai com ele, Manteiga! Se acordar, João! Vai pra cima dele, tá no bico! Boa! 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 Já um dois, Boa! Abriu! Começou! Joga! É lá! Aí, ó! Joga! Volta! Joga! É errado aqui, é errado aqui. Jânio! Vem! Ó, Nery! Desce, Arminho! Tu não é pivô, não, você! Desce! Empibado! Desce, Arminho! Tá no meio, caralho! Boa, neguinho! Boa! Isso! Viva! Tá no meio! Tá no meio! Cadê o meu velho? Dá, Vinícius! Tira o cara, João! Bola de caralho!
Boa! Estoura! Estoura! Boa, boa, ali, boa! Joga! Passa a bola aí, ó. Aí, ó. Passa a bola. Bora, Peter! Boa! Boa, João, boa, João! Boa, até o fim, até o fim, João! Até o fim, João! Sai de cima dele! Ô, Brunão! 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 Abre! Abre! Tá doido! Bora, Peter, bora, Peter! Bora, bora lá! Bora, Peter, até o fim, caralho! Bora! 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 Pra cima! Pra cima, Alba! Vai, ó, pegou! Pegou, meu senhor! Pegou! Pegou, pegou! Lá! Tá marcando o início, cara! Vai, Matheus! Roda ela, roda ela! Aqui, ó! Bora, meu time! Bora, meu time! Alô, vem! Só no teu, cara! Vem! Por favor, é balé não, meu. Ô, caralho, então, gente.
cuidado é com seus problemas. Você tem que fazer é gol. É, bora, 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 caralho! Tá bom! Tá bom! Baixa aqui, caralho. Joga, joga. Um e meio, pra jogo. Bora, bora, bora. Olha, não. Olha, não. Boa. Olha, mano, lá dentro pra receber. Segura no escanteio, segura ela aí. Segura ela aí. Bora, bora, dois, aí. Vamos lá. Na outra lá, bora.